dos mares, a cruz dos rios, os orixás e ramos e... Flor do mamamá. Meu primeiro contato com a reza foi assim. Minha mãe sempre rezava. Depois que minha menina morreu por quebrante, ela me ensinou. Ela me ensinou a reza. Aí depois ela me ensinou a força da reza. Se eu aprendi e rezo e cura, é porque Deus me deu o dom. Até hoje, graças a Deus, de vez em quando chega gente na minha porta com um macho flor do mão, vai de dois a oito.
tinha aquela graça. Não sei, uma graça que Deus me deu. Foi no dia que eu rezei nessa menina, na Catarina. A primeira vez que eu rezei nela, que eu senti. E eu já tinha visto uma morrer, né? Aí eu pensei, eu vou rezar, que minha mãe me ensinou. Se serve para mim curar minha filha. Porque Deus não vai dar uma coisa tipo. Então, se Deus lhe deu essa graça, esse dom para você curar uma outra pessoa, então você tem que fazer uso daquilo que Deus lhe deu. Fazer uma coisa, não tem coragem de fazer isso. E o quebrante não. O quebrante você dá fé, você dá bom, você está de acordo. Porque vai acabando a carga da pessoa. Né? Quando, se você não segurar, você morre sim. Chá. Eu rezava isso aqui, né? Aí, eu Deus me dá vida, né?
Eu tenho uma música aí do Roberto Carlos que eu não posso ouvir ela toda vez que eu lançar os pais. Que a gente cantando com fé, pedindo com fé, pede pra ter cura, gente. Então, eu digo que a música tem força sobre isso. Dá aquela vontade pra chorar. Porque eu me lembro do meu pai. Então, assim, ela dá o poder da alegria e me dá o poder da tristeza. Vou ter medo da minha mãe. Talvez também sirva pra curar, gente. Uhum. Né?